made by nine. Headshot. Gegen Deutschland, die fazem fumaça. Olha a bosta de fumaça é foda. E não esconde de ninguém. Oi, dá uns trago, fica chapa agora. Afinal, o que é que dá? Na pista e a bomba. Se nós já podemos, isso só tá parada. Se a fumaça, o Audio made by nine. Headshot. Audio made by nine. Headshot. Audio made by nine. Headshot. Chapa agora. Afinal, o que é que dá?